Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Caramba, onde você vem aqui para tomar vinho? Estamos passeando e esse bom dia vem aqui. Bom, pessoal, então, meu nome é Joelle. Eu vou pedir uns minutinhos da atenção de vocês. Vou contar um pouco da história Pipas da família, da cantina. E depois vocês vão degustar aqui os nossos produtos, né? Os vinhos, suco, licor e graça, certo? Então, pessoal, essa é a cantina. Ela pertence à família Strapasson. A família Strapasson, ela sai do norte da Itália, de Belluno, em 1875. Então, eles vêm para cá, vêm para o Brasil, bem no início da imigração italiana aqui na região, que tinha como intuito, na região no Brasil, né? Que tinha como intuito de colonizar essa região que era desabitada. Era basicamente mato, né? Inclusive, eles tinham a promessa que iam encontrar salame pendurado nas árvores, o dinheiro também pendurado. Eu acho que eles se enganaram, né? Ou enganaram eles, na verdade. Eles chegam aqui e não tinha nada. Não tinha nada pendurado nas árvores, a não ser as frutas ou coisa comum, né? Então, para construir suas primeiras casas, eles tinham que utilizar o que estava disponível na natureza, porque eles vieram para cá sem nada, sem instrumentos, ferramentas e materiais. Então, para fazer as primeiras casas, eles usavam as pedras que estavam no chão. Basicamente, eles recolhiam essas pedras e iam encaixando uma na outra, né? Então, podem ver, pessoal, que todas elas são assim, irregulares. A família vem em 1875 e em 1880 constroem aqui. Então ela está original 139 anos. A mesma casa com as pedras que os primeiros imigrantes italianos colocaram. Entre as pedras não tinha cimento, então era feita uma mistura que era o barro, o esterco do animal e a palha do milho, que dava liga, o ajude. E é isso que mantém as pedras unidas até hoje. O chão sempre foi assim, chão batido, né? E as madeiras podem observar, pessoal, viga, pilar e a própria escada que é original, esfarquejadas à mão. Tudo, pessoal, esculpida no machadinho. Até por isso que eles preferiam usar a pedra num primeiro momento, que ela era mais fácil do que a própria madeira pela restrição de ferramentários que eles tinham na época. Então essa foi a primeira residência da família. Aqui morou o casal e seus 10 filhos por cerca de 8 anos. Era assim, pessoal, no chão batido e tudo, né? Só não tinha uns barris. Inclusive, nos dias do inverno, os dias mais frios, eles tinham que trazer para dentro da casa os animais para ajudar a aquecer a família. Então embaixo dormiam os animais, em cima a família, o animal grande, ele produz calor, sobe o calor e ajudava a manter a família aquecida. Nos dias mais frios era essa forma que eles arranjavam para passar a noite, né? Que era bem gelado. Então depois de 8 anos morando aqui, construíram uma outra casa, um pouco mais para baixo, e aí sim este local ele passou a ser cantina. Então cantina, pessoal, é o local, nesse caso, vinho de consumo familiar. Foi aqui, de forma primitiva, rudimentar, que a família Strapasson, ela deu início à elaboração dos vinhos. Primitiva que era esmagando as uvas com os pés. Que legal, nossa, coisa linda essa parede. Uma de madeira, que era essa usada na época. Então se esmagou muito em uvas ali dentro. Depois, com o tempo, dá pra ver que é feito da machadinha, né? Maquinários que nós temos ali atrás, a laca da machadinha. Carola, primeiro maquinário adquirido pela família. Então, enquanto um ia despejando a uva, o outro ia tocando ela manualmente. A garola ficava apoiada em cima dos barris que ficavam abertos ali no bocal, e aí já caía direto para fazer a fermentação. Era muito mais prático e rápido do que pisar, depois passar com os baldes para os tonéis para fazer a fermentação. Só este local ele foi vinícola familiar, pela mesma família, Strapasson, até 1992. Até pouco tempo atrás, era aqui que a família fazia o vinho para consumo deles. A partir de 92, então surge o roteiro
família Estrapassou foi uma das primeiras famílias a integrar o roteiro, e é a que mais tempo permanece. E com isso eles começaram a comercializar o vinho para o turista que vinha conhecer aqui a propriedade.